Seja bem-vindo ao canal Previsão do Tempo. Neste vídeo, você confere a previsão do tempo para os próximos 15 dias no Brasil, com o acumulado de chuva em milímetros, de acordo com o modelo SMWF. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal para receber as atualizações diárias da previsão do tempo. Estamos rumo aos 5.000 inscritos. Já deixa o like para fortalecer o canal. Meta de hoje, 150 likes. E participe do hype do vídeo. Meta, 15.000 hypes. Agora, vamos ver os acumulados de chuva previstos para os próximos 15 dias no Brasil.